o que tá dando muito trabalho pro Vegeta, que já deve se transformar em Super Saiyajin. E pra quem acha que é um exagero o Vegeta ter tanto trabalho pra derrotar um robôzão, lembre que é um torneio e que as regras têm que ser respeitadas. Se, por exemplo, o Vegeta se transformasse em Super Saiyajin, Deus Super Saiyajin,